sexta-feira, aqui no Espeto Carioca Workshop. Tem um pedido aí, espero que pelo menos pode mudar. Tem aniversariante aí, né, gente? Daqui a pouquinho a gente vai cantar mais aquele parabéns pra vocês. E vamos de um pop rockzinho, né, pedido, valeu? Thank you.
Sofrimento e medo.
aqui no Espeto Carioca Norte Shopping. Tocar roupa nova na sequência. Então tocar o YouTube primeiro, esperar a amiga voltar, beleza? Tocar o YouTube primeiro. Qualquer uma, podemos escolher. Tá aqui, né? Acho que aqui. Eles que vêm no Brasil em outubro, né? Thank you.
Thank you.
pedidos. Espera, doutor, vou, quero meu amor pra me dar o primeiro beijo um dia. Na hora do café, pede minha mulher os meus desenhos de pó, sabia.
Deixa ver o clima é esse, né, gente? Passa uma outra lua? Para se fecha os olhos, se imagina a lua. Talvez pareça uma cena de Hollywood. Se tá pensando isso, por favor, não se ilude. Eu só queria um momento de te amar. Como as outras, só mais uma que passou. Puxa a porta, bicha. I'm gonna